é muito vitorioso na carreira inteira tu começou em que em 2000 não foi 2000 é, eu, eu comecei a jogar profissionalmente em 2000 e começou a fluir as coisas eu meti o pé para Espanha muito cedo muito cedo né? é. eu joguei aqui no Brasil Fiz base no Bahia e depois já fui embora para Sevilha e, e Sevilha aí tu a... voltou que foi a... de empréstimo não foi não, o resto é história. Eu fui, eu fui de empréstimo, mas eles me compraram antes de acabar, porque assim, eles entendi. viram alguma, alguma qualidade nos meus olhos entendi, claros. Entendi, né? entendi. Porra, tem outro... Cara, assim, com todo respeito a todos os outros laterais direitos que tem por aí, cara, tu é diferenciado demais, assim, até no... Eu tô falando, assim, questão de seleção brasileira e o caralho, uhum. entendeu? É, teve um papo aí que o Tite te ligou e o caralho esses dias, não teve? É, então. É, assim, cara, na minha posição, eu sempre falo que passaram grandes, grandes jogadores. É, inclusive o meu ídolo jogando essa posição, que é o Cafu. E eu só perco pra ele. <risos> <risos> Já Você... falei. Algumas vezes eu pego para ele. Sempre isso. que isso é lateral, tipo desde como não, não, não não assim a referência né quando você nasce né uhum. as pessoas já colocam na tua cabeça que tem você tem que ser atacante, atacante né, que é o que dá é. dinheiro né lateral uhum. só se fode então tipo me colocou para para jogar de atacante e depois uhum. eu fui retrocedendo retrocedendo é, Acabei na dia... lateral porque é. não tinha mais lugar para retroceder. Mas hoje em né? dia, no, lateral não é. não tem muitos laterais, né? Tipo, lá, lá na Europa, muitos jogam mais recuado, né? Os laterais é. são quase uh -huh. zagueiros, né? E tem uma deficiência muito grande de quantidade de lateral, né? Parece que ninguém tá querendo é. ser lateral, né? Assim, eu, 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 eu e o Marcelo, ou o Marcelo e hum. eu, na ordem que quiserem. Nós demos um, um, um toque diferente nessa Sim. posição, né? Que era uma posição muito de você ocupar aquele lado do campo e, e não ter tanta interferência no jogo, assim. E nós demos um up né? na posição de, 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 de mudar de lugar, Ajudou de vir no meio, né? receber, criar, organizar o time. E isso foi foi fazendo a gente destacar, né? Depois de, das referências que nós tivemos sempre é, na Seleção Brasileira, que era o Cafu, o Roberto Carlos, é, a gente acho que deu um upzinho nisso aí como jogar de lateral né e criar uma posição diferente no jogo tanto é que temos muita interferência ou tivemos muita interferência nos clubes que a gente passou eu acho que isso ajudou bastante é, e sobre o tite eu, ele me ligou eu, ele me ligou não eu acabei pela relação que nós temos avisando a ele da decisão que eu ia tomar hum. e, e, e assim, uma des... a gente tem uma, uma, um respeito muito grande um pelo outro, pelas histórias que a gente construiu Sim. e também pelo... pelas costas largas que a gente tem, né? Porque a gente uhum. aguenta a porrada pra caralho. Com certeza. Mas assim, a gente vai indo.